Obrigada, gente. Boa noite. Eu não estou vendo ninguém. Portanto, eu não vou ter acesso ao chat. Aí eu peço a vocês que vocês se manifestem, tá? Porque eu não vou ter. Vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre mais. Não. Não. Só o. Ah, não, gente, aí é muita informação. Eu prefiro seguir por aqui mesmo. Para mim é muita coisa. Vamos lá. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre mais um personagem desse livro, que é o Joel. E aí a gente vai fazer mais uma avaliação do Joel. O Joel, ele chegou na espiritualidade com problemas como todos eles, né? O Joel chega na espiritualidade com problemas por mau uso das faculdades mediúnicas, como a gente vai ver os outros também, não foi muito diferente. E o Joel, ele está passando por um serviço, por um tratamento de passe magnético. É sempre bom a gente lembrar que a gente que aplica passe aqui na casa espírita, a gente sabe que. O passe que a gente aplica na casa espírita, ele não é só o nosso fluido vital que a gente está passando, mas a gente também está passando ali são combinados os fluidos nossos com os fluidos da espiritualidade, e a pessoa que está ali encarnada, ela está recebendo uma mistura dos fluidos nossos de encarnados com os fluidos da espiritualidade. Mas o nosso amigo Joel, que está passando uma perturbação, que chegou bem perturbado no mundo espiritual, ele está recebendo um passe tão somente espiritual, ministrado, né, por fluidos tão somente espirituais. O Joel, ele está com uma série de perturbações e ele tá necessitando de ser socorrido por passes magnéticos. Ao que a gente entende lá no gabinete do socorro, no Ministério do Auxílio, ele é obrigado diariamente a passar por esse passe para fazer um tratamento da perturbação e do problema que a gente vai ver para frente, né? A gente vai ver que tipo de problema, por que que o Joel se meteu naquela confusão. Uma outra pergunta que não sei se vocês fizeram, mas o Joel. Ele desencarnou, passou por uma série de problemas que a gente viu hoje nesse capítulo, e ele chega lá com vertigens, com uma série de sensações estranhas. E talvez muitas pessoas possam perguntar: ué, mas desencarnou, né? Todas essas questões materiais deveriam ficar na Terra, lá conosco, no corpo, deveria ficar totalmente. No corpo humano e ser totalmente abolida, destruída, transformada. Mas essa questão também Allan Kardec trabalhou no Livro dos Espíritos sobre a questão das percepções, sensações e sofrimentos dos espíritos. Lá também, já na época de Kardec, verificava-se pela condição dos espíritos que se comunicavam que muitos males que eles padeceram aqui no corpo físico, eles levaram essas percepções, essas sensações para o mundo espiritual. Então, Kardec, é claro que ele fez uma série de perguntas para poder entender um pouco melhor sobre isso. Na 255, ele pergunta assim: quando o espírito diz que sofre, de que natureza é o seu sofrimento? E aí os espíritos respondem: angústias morais, que o torturam mais dolorosamente do que sofrimentos físicos. Então, eles já deixam bem separados aqui que o que nós levamos para o mundo espiritual não é uma perturbação física, porque o físico ficou. O que a gente leva são esses sofrimentos em formas de angústias morais e que eles vão perpetuar no plano espiritual por um tempo determinado até a gente conseguir se desvencilhar dessa percepção, dessa sensação. Dolorosa que a gente leva para a espiritualidade. E aí Kardec continua investigando e na 256 ele pergunta assim: como é que então que alguns espíritos se têm queixado de sofrer frio ou calor? Porque chega lá muitos dizem: eu estou com frio, eu estou com calor, eu estou com fome, eu estou com sede, eu estou com, enfim, com uma série de coisas.
Então, Kardec quer saber mais. Por quê? Porque ele está pesquisando sobre a questão do corpo espiritual. Se o corpo espiritual ele é bem diferente do corpo físico, apesar dele ter a mesma origem que a do fluido cósmico universal, e os espíritos deixarem bem claro que o que se leva para a espiritualidade são as angústias morais, é isso que faz com que perpetue e potencialize todas aquelas sensações físicas que eles viveram aqui na Terra. Kardec quer saber um pouco mais, ué, mas a gente vai ver que os espíritos, eles falam que eles sentem uma série de questões que são físicas. E aí, como é que se explica? E aí os espíritos vão dizer, é reminiscência do que padeceram durante a vida. Reminiscência não raro, tão aflitiva quanto a realidade. Muitas vezes, no que eles assim dizem, apenas há uma comparação mediante a qual, em falta de coisa melhor, procuram exprimir as situações em que se acham. Quando se lembram do corpo que revestiam, têm impressão semelhante à de uma pessoa que, havendo tirado o manto que o envolvia, julga, passando algum tempo, que ainda o traz sobre os ombros. Então, é apenas uma sensação que ficou gravada em forma de reminiscências. Mas o que a gente sabe mesmo é que, em verdade, a gente leva todas essas sensações para o mundo espiritual em função das culpas, da gente ter desrespeitado, transgredido as leis de Deus. Então, em função disso, essa transgressão das leis divinas, elas vão passar agora no mundo espiritual e serem percebidas como se fossem sensações físicas, mas na verdade não são. Mas a gente leva isso como se fosse uma sensação física. Então, em verdade, essas reminiscências, né, essas sensações que a gente carrega aqui, são sensações que nós tivemos quando tínhamos um corpo físico, elas só são perpetuadas na espiritualidade porque houve uma infração das leis de Deus. Espero que até aí tenha ficado. Oi. Oi, Patrícia. Sendo somatizada, né? É. É, você vai passar a projetar para o corpo perispiritual. Mas é uma sensação que, apesar de parecer física, não é. Elas são decorrentes das angústias morais que a gente está vivendo em função de ter desrespeitado as leis divinas. Na realidade, a nossa doença aqui é a mesma coisa. A gente está doente porque a gente, em algum momento da nossa existência como espíritos imortais, a gente infringiu as leis de Deus. Então, de alguma maneira, a doença aparece para, através daquele processo, daquele mecanismo da dor, a gente ter a oportunidade de reparar os nossos equívocos de outrora. Então, em verdade, é isso daí, né? Mas é isso mesmo que você fez. A comparação é essa mesmo. Oi. É. A gente, mesmo no plano espiritual, a gente tem que passar por aquele primeiro momento daquele processo pedagógico que está lá no livro Céu e Inferno, que é o arrependimento. O que é o arrependimento? É a tomada de consciência, né? Em seguida, vem os processos de expiar, que é trazer o puro para fora, né? Entender aquele processo de dor e, ao invés da gente se culpar, mas a gente tirar a palavra culpa e colocar responsabilidade. A responsabilidade de reorganizar tudo isso é nossa. Para depois a gente chegar naquele terceiro momento pedagógico, que é a reparação. Mas é claro que a gente está falando que um processo desse total
Ele só vai acontecer na dimensão material mesmo, mas a gente segue esse mesmo processo na espiritualidade, né? Mas é isso aí mesmo. Nada, desculpa que eu não tô te vendo, é tão estranho. Oi, pode falar, Márcia. É, se a gente pensar que o processo da auto-obsessão leva a gente a enfermar, a sentir coisas que, na verdade, né, vem de nós, do nosso mundo interno, das culpas que carregamos, a gente poderia estar olhando por esse prisma assim, poderia, tá? Se a gente entender isso, que o processo da auto-obsessão está embutindo a culpa. E por a gente não se responsabilizar, a gente entra naquele processo da culpa, o julgamento, a culpa, a punição e o cárcere. Então, sim, se a gente entender dessa forma, sim, a auto-obsessão. Vocês vão me desculpar, mas como eu não estou vendo vocês, vocês têm que se fazer presente, tá? Porque se eu sair daqui, a tela sai. Bom. Esse mapinha aí do lado é só para a gente relembrar onde que fica o Ministério do Auxílio, porque o Joel está sendo levado lá para aplicação de passe magnético todo dia. Então, eu vou passar o cursor do mouse e nesse número 4 aqui, tá? Ele está aqui. Aqui é o Ministério da Comunicação, onde tudo está acontecendo nesse livro, né? Ele fala principalmente desse Ministério da Comunicação, onde são preparados trabalhadores para as diversas escolas filosóficas religiosas aqui na Terra, não é só para a doutrina espírita, mas para outras correntes também. Ele, particularmente, está aqui, mas ele é levado ao Ministério do Auxílio, onde ele recebe o passe magnético todo dia para tentar trabalhar esse processo de culpa que está fazendo com que ele sinta aquelas vertigens, ele sinta aquele mal-estar que ele está sentindo lá no plano espiritual. E aí a gente vai ler ali um pouquinho o caso do Joel. Fiz minha tentativa na Terra, mas fracassei. A luta não era pequena e fui fraco demais. O que mais me impressiona no caso dele, porém, interpôs Vicente em tom fraterno, é a moléstia que o acompanhou até aqui e persiste ainda agora. Joel atravessou as regiões inferiores com dificuldades extremas, após demorar-se por lá muito tempo. Voltando ao Ministério do Auxílio, perseguido de alucinações estranhas relativamente ao pretérito. Então, ele passou uma temporada nos umbrais, não diz qual é, se foi o médio ou o grosso, não é falado sobre isso, mas ele teve lá um bom tempo. E depois ele foi resgatado pelos trabalhadores de nosso lar e foi para o Ministério do Auxílio, esse número 2 aqui, que é onde tem aqui do lado, ó, o parque hospitalar, que eu estou passando o cursor do mouse. Tá? Mas ele foi com essas fortes impressões para o mundo espiritual. Por quê? Porque tem uma consciência de culpa embutida ali. Então ele coloca assim: ao passado, perguntei, surpreendido, André Luiz. Sim, esclareceu Joel humilde. Minha tarefa mediúnica exigia sensibilidade mais apurada, e quando me comprometi à execução do serviço, fui ao ministério do esclarecimento, que é onde eles são preparados, que é o número 3, onde me aplicaram um tratamento especial que me aguçou as percepções. Que percepções? As percepções, elas dizem respeito ao perispírito. Aquele capítulo que eu trouxe do Livro dos Espíritos, Percepções e Sensações, as sensações estão voltadas para o corpo físico. E a percepção só é dada pelo próprio espírito. Percepção é quando eu tomo consciência. Por exemplo, vocês estão sentados, provavelmente, assistindo essa aula aí. Vocês estão com o bumbum numa cadeira. Se eu não falasse agora do bumbum de vocês, vocês estavam aí sentados o tempo todo, a sensação estava presente, mas ela não tinha sido percebida. Ela estava quase que na nossa inconsciência. Então, percepção é quando eu tomo uma consciência. Então, o que que acontece? O Joel, quando ele foi trabalhado no Ministério da Comunicação, ele aguçou as percepções do perispírito dele, que também é um órgão sensitivo, de sensibilidade, também é um órgão de sensibilidade. Diferente do nosso corpo físico, que as nossas sensações físicas, as nossas percepções, os nossos órgãos sensoriais,
Eles estão divididos em departamentos. Quais são os departamentos? Da visão, o da audição, a da gustação, do olfato e do tato, que é a pele toda. No perispírito, isso não está setorizado em órgão nenhum. As percepções do perispírito, elas são como um todo. Não estão setorizadas como a gente. Ver é só nos olhos, ouvir é só nos ouvidos, sentir é só uma questão da pele. Não, no perispírito, tudo isso está no órgão chamado perispírito como um todo. Ele não está setorizado por órgãos, tá? Apesar de que isso daria uma outra aula, mas enfim, ele é assim, é uma percepção geral no perispírito. Então, ele foi trabalhado para que o perispírito dele tivesse uma percepção bem aguçada, ou seja, a mediunidade dele foi uma mediunidade concedida. E ele veio com essa mediunidade, com essa sensibilidade, tanto magnética quanto global, bem aguçada, que a gente vai ver, que é uma propriedade do perispírito. Eu botei aí daqui a pouco no próximo slide, a gente vai estar falando sobre isso. E ele prossegue assim: necessitava condições sutis para o desempenho dos futuros deveres. Assistentes amigos desdobraram-se em obséquios por me favorecerem e parti para a terra com todos os requisitos indispensáveis ao êxito de minhas obrigações. Infelizmente, teve os infelizmente, né? É só para lembrar que isso aqui são todas as propriedades que nós conhecemos do perispírito. Entenda, é a que nós conhecemos. Particularmente, quais foram mexidas nele? A sensibilidade global e a magnética, que a gente vai ver aqui, ó. A gente vai tratar só dessas duas propriedades que foram as que foram mexidas no Joel, porque ele tinha uma mediunidade específica, um trabalho específico aqui na Terra. Então, essa percepção, essa propriedade, melhor dizendo, do perispírito, tinha que estar bem, bem ostensiva, bem trabalhada, bem, bem aberta. Quais são essas daí? Vamos ver aí. Sensibilidade global. Isso aqui foi tirado naquele livro do Zalmino Zimmermann, chamado Perispírito, que o Zalmino Zimmermann, ele faz uma pesquisa em várias obras de André Luiz, Gabriel Delany, Leon Denis, etc. e tal, né? Se quando encarnado, o espírito recolhe impressões por meio de vias especializadas que compõem os órgãos dos sentidos, que eu já falei, né? Nós, quando estamos encarnados, os nossos órgãos dos sentidos vão nos dar as percepções especializadas, a de ver nos olhos, ouvir nos ouvidos e vai por aí. Sem o corpo físico, sua capacidade de perceber amplia-se extraordinariamente. Livre das peias somáticas, a percepção do meio que o envolve já não depende dos canais nervosos materiais, acontecendo como um registro global do perispírito, ou seja, uma percepção que o espírito realiza com todo o seu ser. Ou seja, quando a gente está desencarnado, não está setorizado como está no corpo físico. É uma percepção totalmente global, né? Nós não vamos, não é como encarnado, tá? A outra propriedade do perispírito que também que foi bem mexida no caso do Joel foi a sensibilidade magnética. Vamos ver, essa é uma outra propriedade do perispírito conhecida por nós. Com efeito devido a ela, torna-se o espírito suscetível às influências das energias ambientes que o envolve, psicosfera. É essa propriedade que lhe permite absorver, assimilar e também transmitir a energia espiritual que capta ou recebe. Exemplo. Exemplo precioso é o processo do passe. O espírito acumulando energia e estimulando a sensibilidade do médium, conjuga suas forças com a deste, psíquicas e vitais, para a transmissão dos recursos de cura. Isso é um exemplo. Mas um outro exemplo de sensibilidade magnética, já viu quando a gente chega em algum lugar e a gente fala assim: nossa, isso aqui está carregado, e a gente se sente até mal? Isso faz parte de uma das propriedades do perispírito. Tá bom? Então, Joel veio com essas duas propriedades do perispírito bem desenvolvidas, bem sensíveis, porque ele tinha um trabalho específico da sua mediunidade para trabalhar aqui na Terra. Vamos ver mais um pouquinho. Ele tinha a mediunidade, a capacidade de recordações de vidas passadas, não só a deles, mas de identificar algumas pessoas e saber também do passado delas. Isso é bastante complicado, né?
Isso é um desdobramento de uma mediunidade chamada sonambulismo, que vai gerar a clarividência. A clarividência é uma capacidade de ver com mais percepção e ter essa sensibilidade até aguçada de perceber os arquivos, né? Os nossos arquivos e os arquivos de outras pessoas. Então, esse médium, ele é capaz de saber das vidas passadas, não só dele, mas também dos circunstantes. Mas entenda, tudo que a gente tem de capacidade aqui não é para a gente usar de qualquer maneira. Isso é para ser usado de uma forma bem responsável. O que o Joel acabou não fazendo? Ele vai descobrir que em existência passada, né, ele foi um padre cujo nome era Monsenhor Alexandre Pizarro. Ele começou a se interessar, viveu na Espanha, conheceu outras pessoas que fizeram parte da Inquisição. Ele começa a perceber tudo isso daí, mas ele não entende que o passado é para ficar no passado. Se a gente recorda parte do passado, é porque a gente tem a condição de superar essa personalidade e dar seguimento à nossa vida. Ele não. Ele, ao invés de compreender aquela vida passada, entender as responsabilidades que ele tinha e quanto que elas não foram bem executadas, ele fica fascinado com os cargos, com as ocupações, com a história da vida dele e não se detém naquilo que ele precisa. É se desvencilhar dessa personalidade, melhorar a personalidade dele e seguir o caminho para frente. Ele não entende essa questão. Oi, pode falar. Não, ele não entendeu que era para trabalhar o orgulho dele. Ele ficou preso àquelas posições do passado, aquelas hierarquias dele do passado, e aí ele ficou só fazendo pesquisa em relação a isso. Mas não era esse o propósito. O propósito era trabalhar a parte da personalidade que estava muito cristalizada, né? E ele não compreendeu isso. Então, como você vê, ele vê os próprios colegas, identifica o teor, que é um teor pesado. E ele não é capaz de entender que ele tem ali uma obrigação de se modificar para ajudar aqueles companheiros também de luta na vida a fazer a mesma coisa que ele, se desvencilhar dessa personalidade cristalizada e seguir o caminho, um caminho que levasse na direção do que o Mestre Jesus ensinou para a gente. Ele tem essa dificuldade, né? Eu não sei se eu te respondi, Márcia, eu não estou nem te vendo, né? E aí ele falou assim, desenvolveu-se a clarividência. A clarividência vem da mediunidade do sonambulismo, tá? O sonambulismo, como eu deixei aquela matéria para vocês, ele pode ser matéria da revista Espírita, que eu deixei semana passada, pode ser um sonambulismo natural, que é fruto do desenvolvimento do próprio espírito, ou sonambulismo magnético, que é provocado pelos espíritos. Nesse caso, é uma mediunidade, né, de provas ou expiações. Ele desenvolve a clarividência, que dá a ele uma percepção maior, né? Dá a ele a capacidade de ver coisas projetadas, né, mais para frente ou mais no passado, enfim, dá uma amplitude de visão espiritual muito grande para ele, maior do que a vidência por si só. A clarividência, ela é muito mais, né, abrangente, por isso que a propriedade do perispírito dele foi modificada, né? A propriedade da sensibilidade global e sensibilidade magnética foram potencializadas. Só quero abrir uma aspa aqui. A gente sabe que essas duas propriedades do perispírito, para que elas possam ser atuantes aqui enquanto a gente está encarnado, a gente não pode esquecer que antes tem que ter uma outra propriedade, que é a de expansibilidade do perispírito. Sem a propriedade de expansibilidade do perispírito, não há mediunidade. O que é expansibilidade? Capacidade que tem o perispírito de se afastar um pouco do corpo físico. Com isso, é quase que uma antena, ele deixa exposto a sua antena, todas as suas percepções ficam mais aguçadas. Então, no caso do sonambulismo, que a gente aqui não está estudando sonambulismo, sonho, sonambulismo, dupla vista e êxtase, a gente não está estudando o capítulo hoje, né, Emancipação da Alma, mas entendendo que o sonambulismo é um desprendimento maior,
maior da mediunidade, há um afastamento maior. E é isso que permite aquele espírito ter o que se chama de clarividência. Tá bom? Não sei se foi para todos que a gente fala rápido às vezes, achando que as pessoas já entenderam tudo. Mas se eu não entenderam, vocês me cortam. Eu não estou vendo vocês, tá? Vou seguir, qualquer coisa é só me perguntar. Então desenvolveu-se a clarividência, mas não estava satisfeito senão com rever, não estava satisfeito senão com rever meus companheiros visíveis e invisíveis no setor das velhas lutas religiosas. Então ele volta para o passado dele, fica cristalizado lá. Impunha a mim mesmo a obrigação de localizar cada um deles no tempo, fazendo questão de reconstituir-lhes as fichas biográficas. Olha que falta do que fazer, né? Que perda de tempo, né? Sem cuidar do verdadeiro aproveitamento no campo do trabalho construtivo, né? Então, ele se perde, né, nisso daí. Então, essa mediunidade, a clarividência, dá a capacidade da pessoa de ver com maior amplitude o mundo espiritual e de também ter algum acesso a vidas passadas. Só quero que vocês entendam o seguinte: todo esse acesso de vida passada, ele não é livre. Isso está tudo muito bem supervisionado pela espiritualidade superior. O médium não faz o que ele quer. Ah, eu vou lá, quero saber isso, quero saber aqui. Não, tudo isso é muito cerceado, tá? Quem comanda isso são espíritos de uma envergadura maior. Bom, a audição psíquica, que nesse cara ele provavelmente, né, ele tinha clariaudiência, né, tornou-se-me muito clara. Entretanto, não queria ouvir os benfeitores espirituais sobre tarefas proveitosas, e sim interpelá-los ousadamente no capítulo de minha satisfação egoísta. Então, ele não queria ouvir o que os mentores tinham para dizer para ele. Ele queria perguntar aos mentores mais sobre as vidas passadas e parar nisso. Quer dizer, então, ele não, ele, de repente, ele se fechou. Aí eu posso dizer, ele entra num estado de perturbação aí obsessiva, que a gente não sabe, né? Até que ponto o Joel estava só com uma auto-obsessão, ou o Joel provavelmente já estava, por ele ter passado um largo tempo no umbral, sabe-se Deus quantos desencarnados também ele não atraiu para ele, tá? Então ele exigia notícias de bispos, de autoridades políticas da época, de padres amigos que haviam errado tanto quanto ele mesmo, mas nada de querer se corrigir, nada de trabalhar o seu caráter hipertrofiado, que era um homem extremamente. A gente vai ver orgulhoso e egoísta. Tanto é que ele ficou preso a essa personalidade, que era uma personalidade que oferecia a ele destaque social, né? Mas qual eu não queria saber senão da minha descoberta pessoal? Esqueci que o Senhor me permitia aquelas reminiscências, não por satisfazer minha vaidade, mas para que entendesse a extensão dos meus débitos para com os necessitados do mundo. E me entregasse à obra de esclarecimento e conforto aos feridos de toda a sorte. Então ele não entendeu que era para ele ajudar, que era para ele consolar, porque ele já havia errado muito no campo da religião e ele estava tendo novamente oportunidade agora de repaginar a vida dele toda. Não, ele ficou preso àquela personalidade e não fez o que ele tinha que fazer, né? Gente, que a gente foi, já foi, não é mais, né? Então ele descobre o amigo dele, ele vai descobrir. Que esse Higino vai descobrir o velho Gaspar Lourenço, ele vai encontrar uma série de personalidades da vida passada que agora, na vida atual, eles estão envolvidos com outras coisas, né? E ele não consegue compreender que justamente se Deus deu essa oportunidade para ele, que era para repaginar a vida. Ele não entende isso. Ele usou isso de uma forma vaidosa. Consequências. As consequências foram essa daí. Eu, diz ele, Joel, que renascera recordando para edificar alguma coisa de útil, transformei a lembrança em viciação da personalidade, ou seja, ele ficou incrustado no personalismo dele. Perdi a oportunidade bendita de redenção e o pior é o estado de alucinação em que vivo. Com o meu erro, a mente desequilibrou-se e as perturbações psíquicas constituem doloroso martírio. Estou sendo submetido a tratamento magnético de longo tempo. Então, eu trouxe só essas duas frases para a gente refletir, né? O passado serve para evidenciar as nossas falhas e dar-nos indicações para o progresso no futuro. É para isso que serve o passado, para eu poder ver
que eu fiz de errado, corrigir. O que de certo eu fiz, ampliar aquela possibilidade de acerto. Para isso que serve passado, só. A vida só se compreende mediante o retorno do passado. É verdade. Ali a gente compreende os porquês de muitas coisas hoje, mas só se vive para diante. Então, tudo só vai poder ser construído a partir do momento de agora. O agora é o momento mais importante para todos nós, e é isso que a gente precisa compreender. Joel, infelizmente, pulou esse capítulo. Então, vamos ao outro. Gente, se vocês tiverem perguntas, façam, porque se eu passar a tela para lá, vocês perdem tudo, tá vendo? Então, vamos lá. Vou seguir. Bom, o Joel foi mau uso da mediunidade ostensiva. Ele tinha uma mediunidade sonambúlica. E ele tinha, portanto, as faculdades que o sonambulismo podem oferecer: a clarividência, a clareaudiência. E, enfim, com tudo isso, o Joel falhou, né? E foi. Desencarnou com fortes recordações, com confusões, com complicações das mais variadas possíveis. Mas nós vamos ver nesse capítulo de agora, o 11, o caso de Belarmino, que é um caso de uma pessoa, de um espírito, melhor dizendo, que se preparou para as funções de doutrinador. Olha aí, né? Nada mais, nada menos, nosso amigo Belarmino também vai dar o seu testemunho e a gente vai ver que ele também falhou. E a gente vai ver o que que levou o Belarmino a falhar. Que isso é que é importante. Joel falha pela vaidade, pelo personalismo. E o Belarmino, a gente vai ver que apesar de que o orgulho é o pano de fundo de todas essas questões que fazem com que os médiuns se percam, mas a gente vai ter a oportunidade de ver de uma forma mais apurada o que que fez o Belarmino falhar. No Joel a gente já viu, foi personalismo, né? Belarmino, caso de Belarmino Ferreira. A missão do doutrinador é muitíssimo grave para qualquer homem, e é verdade. Doutrinar é ensinar, é passar novas formas, novos caminhos. E a gente tem que ver com que bases a gente está passando, está ensinando alguma coisa. Se os nossos caminhos estão permeados pela moral, pela regra do bem proceder, ou se estão totalmente permeados por valores que a traça e a ferrugem corrompem. Então, se preparar para ser um doutrinador também não é algo fácil, como parece, não. Não é sem razão que se atribui ao nosso Senhor Jesus Cristo o título de mestre. Somente aqui vim ponderar bastante esta profunda verdade. Quer dizer, só depois que ele reencarnou, né, que ele voltou dessa reencarnação, como Belarmino, é que ele pôde perceber o quanto que a função dele de doutrinador era uma função que tinha um peso muito grande na vida das pessoas, né? Porque Jesus também foi um mestre, foi um doutrinador das almas por excelência. Então ele vinha com uma função, é claro que com uma bagagem evolutiva menor, não se compara a Jesus, mas ele tinha uma tarefa muito nobre para exercer e na qual ele fracassou. Então ele coloquei assim: meditei muitíssimo, refleti intensamente e concluí que para atingirmos uma ressurreição gloriosa, não há por enquanto outro caminho além daquele palmilhado pelo doutrinador divino. Então ele vai relembrar para a gente que se a gente quer ensinar, a gente precisa viver a mensagem de Jesus, viver, porque entre teoria e prática tem uma diferença muito grande. A gente não muda as pessoas por teoria. A gente muda as pessoas mostrando que a gente está diferente, né? Com a prática. É digna de menção a atitude dele, abstendo-se de qualquer escravização aos bens terrestres. Não vemos passar o Senhor em todo o Evangelho senão fazendo o bem, ensinando o amor, acendendo a luz, disseminando a verdade. Nunca pensou nisso? E é verdade. Então, perguntas, as mais fáceis são as mais evidentes são as mais difíceis da gente enxergar e mais difíceis também de ter resposta, né? Jesus passou fazendo isso, mais ou menos mostrando para a gente que é isso que a gente deve fazer. Ainda que a gente faça isso em escala menor, mas é isso que a gente deveria fazer. Depois de longas meditações, cheguei ao conhecimento de que
de que na vida humana, junto aos que administram e aos que obedecem, há os que ensinam. Chego, pois, a pensar que nas esferas da crosta há mordomos. Oi? Oi? Alguém ligou o microfone e quer falar? Há mordomos, cooperadores e servos, né? Mordomos a gente já viu, que são os que já administram, são os cooperos que servem. Muito especialmente os que ensinam devem ser dois últimos. Entendeu, meu irmão? Então, ou seja, você precisa passar por tudo isso. Você precisa aprender a administrar, cooperar e a servir, para que você possa ensinar muito bem. Ou seja, você tem que viver toda essa prática, porque para ensinar é preciso viver. Né? Senão o seu discurso fica vazio. É fácil a gente falar que tem que perdoar o próximo, é fácil a gente falar que tem que ter paciência, e 24 horas por dia a gente nem ama o próximo nem tem paciência com ninguém. Aí vocês vão falar, mas então é preciso as duas coisas? É. Alguém ligou o microfone aí, não sei quem foi. Oi, pode. Oi, Patrícia. Doutrinador de uma forma geral, não só de mesa mediúnica, mas me parece que mais tarde ele adquire a função de administração da casa espírita. Então, inicialmente, sim, de mesa mediúnica. A gente vai ver que ele vai trabalhar com os médiuns e ele faz críticas ao tempo, o tempo todo da mediunidade que está ao redor dele. Mas, inicialmente, assim, ele foi preparado para trabalhar como doutrinador nas mesas mediúnicas mais variadas, tanto da que a gente chama de estudo da mediunidade, quanto nas mesas de desobsessão. Sim. Que isso? Pergunta sempre. No caso de Belarmino, ele ia ser casado, ele podia vir casado. Então ele coloca assim: minha abnegada Elisa, lembrei da nossa Elisa aqui, né? Dispôs-se a acompanhar-me nos serviços laboriosos. Ser-me-ia companheira desvelada, abençoada amiga de sempre. Minha tarefa constaria de trabalho assíduo no Evangelho do Senhor, de modo a doutrinar, primeiramente com exemplo, olha aí, e em seguida com a palavra. Então, ele casaria com uma mulher que já era uma mulher evoluída, uma certa evolução moral, tinha uma certa evolução moral. Para quê? Para que ele pudesse verdadeiramente seguir o Evangelho de Jesus sem manchas em momento nenhum. E aí sim, ele vivendo o Evangelho de Jesus, ele poderia com mais facilidade exemplificar. Então veja bem, tudo foi muito bem preparado para que o Belarmino pudesse, olha o planejamento reencarnatório, para que o Belarmino pudesse ter um grande sucesso na sua reencarnação. Isso que eu disse para vocês, as nossas reencarnações, elas não são planejadas para nós falharmos, elas são planejadas dentro daquilo que a gente pode fazer, portanto, são sempre planejadas para serem um sucesso. A gente é que complica o negócio todo quando está aqui embaixo. Aqui embaixo, no meio, atrás, não sei o certo. Vamos lá. Circunstâncias várias que me pareceram casuais situaram-me o esforço na presidência de um grande grupo espiritista. Então, olha só. Ele é preparado para as mesas mediúnicas, mas ele se torna um presidente de uma casa espírita. Os serviços eram promissores, as atividades nobres e construtivas, mas enchi-me de exigências. Levado pelo excessivo apego à posição de comando do barco doutrinário, quer dizer, ele comandava com tanta rispidez que era um braço de ferro, literalmente, quase, né? Então ele era de uma exigência descabida. A gente tem que entender que os caminhos dos extremos são sempre os caminhos dos enganos e das burrices. Quem tudo cobra se torna muito áspero, muito rígido é ruim, a rigidez demais é ruim, mas a flexibilidade demais também é falta de consistência. Então a gente nem pode ser rígido como uma pedra e nem flexível demais a ponto de não fazer consistência nenhuma. A gente tem que trafegar no caminho do meio. Mas me parece que a personalidade do Belarmino era uma personalidade ríspida. Ele comandava de uma forma bem ríspida. Ele era um líder. Mas um líder muito despótico, né? Oito médiuns, olha aí, oito médiuns extremamente dedicados ao esforço evangélico ofereciam-me colaboração ativa. Contudo, procurei colocar, acima de tudo, o preceito científico das provas insofismáveis. Ou seja, doutrina espírita
É sem dúvida. Filosofia, ciência com uma causa religiosa. Mas se a gente olha para a doutrina só pelos processos científicos, e a gente não permear os processos científicos com a moral, ela vai se tornar tão fria quanto a nossa ciência materialista. Então, o Bellarmino, ele esquece que ele tem que ter, sim, todos os conceitos, toda aquela metodologia para poder avaliar as comunicações, para poder direcionar os médiuns, mas ele não pode olhar só para o lado científico e não permear todo esse lado científico com a moral do Cristo, porque senão ele vai se tornar um verdadeiro verdugo de exigências em relação aos médiuns, que é o que a gente vai ver que ele vai errar aí. Cerrei os olhos à lei do merecimento individual. Olvidei os imperativos do esforço próprio e, envaidecido, olha aí, envaidecido com os meus conhecimentos do assunto, que eram teórico e tanto, né? Comecei por atrair amigos da mentalidade inferior ao nosso círculo, tão somente em virtude da falsa posição que usufruíam na cultura filosófica e na pesquisa científica. Então ele trata a questão muito de uma forma muito fria e esquece de colocar toda a moral do Cristo permeando todo aquele trabalho. E aí ele se tornou uma pessoa muito rígida e muito fria também. E aí eu botei esse pensamento ali para a gente começar a pensar. Todos os opressores atribuem a frustração dos seus desejos à falta de rigor suficiente. Por isso eles redobram os esforços da sua impotente crueldade. Olha, isso é pesado, né? Mas o Bellarmino, ele se tornou um opressor, né? Ele achava que as coisas poderiam estar dando errado porque faltava mais rigor. Então, quanto mais rigor ele colocava, né? Na verdade, ele com isso ele se afastava de Jesus e, ao invés dele agir com uma conduta de misericórdia, de caridade, ele começa a agir como um verdadeiro déspota, né? Com metodologias totalmente cruéis. Então, ele chega a ser um opressor e a ter um comportamento totalmente cruel em relação às falhas, às colocações alheias. Então, o Bellarmino, ele se afasta pela vaidade dele. A vaidade dele é tão grande, a razão domina tanto, a ponto da emoção não permear nada daquilo ali, e ele acaba se tornando um opressor, um homem cruel. Tem um pensamento que diz assim, deixa eu ver se eu vou lembrar. A vaidade paralisa a razão. Só um minutinho, não sei se eu consigo lembrar o pensamento. A vaidade paralisa a razão. Depois eu vou lembrar, vou trazer esse pensamento para vocês. Mas eu agora não lembro de todinho. Bom, e aí o Bellarmino, depois eu trago o pensamento para vocês que eu não lembro todo. O Bellarmino, ele coloca assim, insensivelmente tornou-se um homem insensível, cruel, né? Vicejaram-me na personalidade estranhos propósitos egoísticos. Meus novos amigos queriam demonstrações de toda sorte e, ansioso por colher colaboradores na esfera da autoridade científica, eu exigia dos pobres médiuns longas e porfiadas perquirições nos planos invisíveis. O resultado era sempre negativo, porque cada homem receberá agora e no futuro de acordo com as próprias obras. Isso me irritava. Instalou-se a dúvida em meu coração devagarinho. Perdi a serenidade do outro tempo. Comecei a ver nos médiuns que se retraíam aos meus caprichos companheiros de má vontade e má fé. Prosseguiam nossas reuniões, mas da dúvida passei a descrença destruidora. Então, de tanto ele querer prova, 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 para saber se aquele espírito era aquilo mesmo, ele acabou se perdendo, né? De uma forma muito vaidosa, se tornou um homem opressor, um déspota e uma pessoa com comportamento cruel. Debalde, Elisa me chamava para as esferas religiosas e edificantes, ou seja, Elisa, clamava para que ele vivesse o quê? Os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo. Que toda aquela metodologia dele científica fosse permeado pelos ensinamentos de Jesus. Aí sim ele alcançaria o que ele precisava. Mas o que que ele fazia? Ele não dava ouvido a ninguém, nem aos mentores e muito menos a Elisa. E aí eu peguei esse pensamento de José de Saramago que fala assim: em rigor, não tomamos decisões, são as decisões que nos tomam a nós.
Então, mais ou menos isso que acontece com a gente, aconteceu muito mais ainda com Bellarmino. Consequências, o que que acontece com todo esse rigor do Bellarmino que transformou ele num homem opressor e um homem cruel? Por aí estacionei muito tempo, desviado dos meus objetivos fundamentais, porque a escravidão ao dinheiro me transformara os sentimentos. E aí ele começou a pegar, exigir dos companheiros, né, comunicações mediúnicas das mais variadas possíveis, e possivelmente, ao que a gente entende nesse capítulo dele, ele aproveitou, para acabar vivendo uma vida material maior e se esqueceu dos objetivos dele, de viver, para o Cristo, para o amor de nosso Senhor Jesus Cristo. E assim foi que até que acabei meus dias com uma bela situação financeira no mundo, quer dizer, acabou, servindo mais a mamão do que a Deus, né? E um corpo crivado de enfermidades, com um palácio confortável de pedra e um deserto no coração. A revivência de minhas inferioridades antigas religou-me a companheiros menos dignos no plano dos encarnados e desencarnados. E o resto, meu amigo poderá avaliar. Tormentos, remorsos, expiações e obsessões, né, gente? Porque ele acabou revivendo toda aquela postura rígida, opressora deles do passado. E acabou com isso, ele atraiu não só os amigos desencarnados que já conheciam a personalidade dele, mas também aos encarnados. Então, ele mais perdeu do que ganhou o nosso amigo, a nosso amigo Bellarmino. Isso aqui eu esqueci de botar aí embaixo, mas é um pensamento de Lao Tse. Pode falar, quem ia abrir o microfone? Pode falar. Com certeza, né? Até a gente, né, Márcia? A gente hoje está, né? Porque essas personalidades que a gente está ali, tá aqui comentando, desses médiuns que faliram, pelo menos a mim, né? Em muitos momentos eu encontro muito dessas personalidades dentro de mim. É um alerta para a gente trabalhar o nosso orgulho, a nossa vaidade, né? Que paralisa a emoção. Porque senão a gente pode se tornar ou muito frio, né, muito rígido, ou muito flexível demais, e a gente acabar falindo aqui na Terra naquilo que a gente veio fazer. Então, uma coisa que hoje eu sempre penso, quando eu tenho um comportamento que eu vejo que está me caminhando muito para uma extremidade, ou eu estou sendo muito rígida, ou eu estou tentando flexibilizar demais, eu paro e falo assim: epa, tem alguma coisa errada aí, eu preciso rever o caminho. Porque foi o caso desses espíritos que estão dando o seu testemunho aí para gente. A gente vê que eles foram muito para a extremidade, né? Muito para a extremidade. Em geral, se tornando pessoas mais rígidas, né? Hipertrofiando a própria personalidade, o próprio caráter em muitos momentos, ao invés de trabalhar a personalidade em questão, que é o que nos deixa preso aos ciclos reencarnatórios de dor, eles mergulham dentro dessas próprias personalidades já vividas e continuam potencializando elas, ou seja, continuam vivendo o homem velho e não trabalha para se transformar num homem novo. Então, essa lição são lição de pessoas que viveram nos seus extremos, alegando, mil maneiras para burlar a transformação moral que era necessária, dando justificativas das mais variadas. Então, isso é um exemplo para todos nós. Nós precisamos avaliar a nossa personalidade, o quanto que eu estou vivendo nos extremos, e variar, e verificar. Há pessoas que são mais tendenciosas a serem rígidas, e há pessoas que são mais tendenciosas à flexibilidade em exagero, deixar as coisas para lá, deixa assim mesmo, vão levando. Então a gente tem que ver em que posição que a nossa personalidade pende e trabalhar esses extremos, né?
porque os extremos é que levaram todos esses trabalhadores a perder. Esse pensamento aí da tela, que eu vou botar depois no slide para vocês, é de Lao Tse. Quando o governante é indulgente, o povo é virtuoso. Por quê? Né? Porque virtude atrai virtude. Isso é uma coisa para a gente começar a pensar. Lao Tse fala assim: quando o governante é rigoroso, o povo prevarica. Então o povo vai fazer coisas erradas também, né? Então é para a gente pensar hoje, no momento que a gente está vivendo, dessa pandemia, que a gente está inserido justamente numa transição planetária, né? Esse é o período de sofrimento que foi deixado lá no sermão profético, proferido por nosso Senhor Jesus Cristo. É para a gente ver que esse contexto que nós estamos vivendo hoje é um contexto merecido por nós. Nós semeamos tudo isso. Se a gente quer uma comunidade, viver dentro de uma comunidade mais virtuosa, sem sombra de dúvida, é preciso que cada um de nós trabalhe as virtudes de que necessitamos. Porque é fácil a gente cobrar a virtude da pessoa. É muito fácil a gente cobrar a postura das pessoas. Você tem que ser isso, você tem que ser aquilo. Mas o quanto que nós também temos ou precisamos, temos defeitos semelhantes e precisamos também de trabalhar. Hoje a gente vive dentro de um Brasil com muita corrupção. Mas há de se perguntar até que ponto eu também sou corrupto. Ou pelo menos a gente deveria fazer essa pergunta dentro dos nossos corações. A que ponto também eu sou uma pessoa. E agora que eu não consigo sair daqui. A que ponto também eu sou uma pessoa que tenho dentro de mim tendências à corrupção? Também eu deveria estar perguntando isso. A gente reclama do Brasil, mas será que a gente é diferente desses governantes? Talvez a gente não roube milhões como eles roubam, mas talvez a gente roube quantias menores porque não nos foi oferecido nenhuma oportunidade de roubar uma quantia menor. Às vezes eu penso muito sobre isso, né? A gente reclama dos governantes, da postura dos governantes, da indolência, das exigências, do fanatismo, dos extremismos, mas o quanto que tudo isso não está dentro da gente? Oi. Pois é, eu também. Isso aí. Os amigos, né? É, isso aí, né? Ou quanto. É isso que a gente precisa pensar. Você quer ver uma coisa? A gente reclama desses políticos que botam todo mundo lá dentro, né? Mas quantas vezes a gente, às vezes, tem um emprego de responsabilidade qualquer, e às vezes alguém vai lá e entrega um currículo para a gente, dá uma força aí para essa pessoa. Quando a gente faz isso, a gente está agindo igual político. Pode falar, Regina. Regina Scherer, que levantou a mão. Quer falar? Não, acho que levantou por levantar, né? Então, essa conduta é a conduta que a gente precisa pensar. A gente vê hoje nas redes sociais a polarização das opiniões, das ideias, né? Dos conceitos. Mas o quanto. Pode falar, Regina. É só abrir o seu microfone para você poder falar, que seu microfone está fechado. Pode falar, Regina. Oi, Regina. Ah, tá. Então foi sem querer, não tem problema não. Então, só para a gente parar para pensar também, sabe, sobre isso, quanto que eu consigo respeitar nas redes sociais as opiniões que não são nem um pouco parecidas com as minhas? O quanto que eu sei respeitar, né? Porque a gente às vezes dá aquela coçadinha de mão, né? Uma vontade de clicar ali na colocação da pessoa e botar a nossa opinião pessoal. Às vezes eu quase chego clicar, eu confesso isso, depois eu penso assim, ué, mas eu não quero que a minha opinião seja respeitada, como é que eu estou desrespeitando a dos outros? Aí eu recuo, né? Isso já é uma chamada, porque a gente está vivendo nesse momento, e é claro que a gente vai discordar de muitas coisas, né? Mas a minha verdade é só um ponto de vista, e um ponto de vista é uma vista num ponto, então eu posso até estar certa em muitas coisas, mas talvez, com certeza, eu não estou certa em tudo. Então é hora da gente exercitar o amor ao próximo.
Não que a gente vai deixar de se posicionar, entenda? Eu não estou falando para vocês deixarem de se posicionar. Posicionar é importante, até bom a gente ver opiniões diferentes, até para a gente repensar ângulos. Mas se posicionar não é impor condição nenhuma a ninguém. Posição é uma coisa, imposição é outra coisa, que não tem nada a ver. Então é o período que está exigindo da gente um certo amor maior do próximo. Vocês sabem que eu sou da área de saúde, né? Então eu tenho pacientes que são das mais diversas correntes filosóficas, políticas, religiosas. Então, nesse momento de conflito político, eu encontro de tudo. Eu encontro aqueles que pensam muito próximo do que eu penso e aqueles que pensam completamente contrário. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que ter jogo de cintura, né? É o meu trabalho, eu estou fazendo isso para agradar a pessoa? Não, estou fazendo isso em função do amor ao próximo. Porque a hora que Deus está me colocando ali para saber o quanto que eu posso ser benevolente, indulgente, o quanto que eu tenho essa capacidade ou o quanto que eu vou resvalar. Então, assim, como nas redes sociais é a mesma coisa, a hora da gente ver se a gente está seguindo aquele bip, benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdões das ofensas. É um teste constante todos os dias. Agora, uma coisa que eu vou dizer para vocês que a gente não pode esquecer é uma coisa simples que eu vou falar para vocês. Quando a gente tiver a fim de brigar com alguém pela nossa opinião, lembra só de uma coisinha. Nós somos irmãos uns dos outros. Ponto final. Gostando disso ou não. Né? Então, se você critica o partido da direita ou da esquerda, aqueles dois caras são teus irmãos. E lembra disso. Então, não vale denegrir ninguém. Vale a integridade o tempo todo. Tá?